Quem foi o maior driblador da história para você? A Garrincha. Esse igual não existe. E o segundo maior? Eu não vi, mas dizem que foi o Canhoteiro. Canhoteiro. Que jogava no lado esquerdo com você. É, eu não vi. Marcou época no São Paulo. É, eu, quando joguei no México, joguei com o treinador, tinha jogado com ele. Então ele falou, nunca vi driblar tanto quanto aquele. O melhor que você viu do Rivelino foi nos jogos, foi nos treinos? Conta um pouquinho diversão que você teve em duas Copas com ele, né? 70 e 74. Num jogo contra a seleção de Portugal, nosso Brasil e Portugal, aquele timaço também, né? Sim. E ele deu um elástico no coluna, que acho que ele está com problema até hoje. A bola saindo aqui para a linha de fundo, na ponta direita. Ele pegou essa bola, ele fez assim, ó, a linha de fundo aqui. Ó, fez isso aqui e trouxe para dentro. Nossa, a coluna foi lá no meio de campo. Uma das mais bonitas, acho que do Rio. Essa foi a maior que eu vi. Foi aquela... Acho que ele faz até o gol, né? Contra o Vasco, ele pelo Fluminense, que ele dá aquela... Ele dá aquela caneta e ainda Vasco, faz o gol, né? Faz o gol. É. Inclusive, foi o filho dele, o Márcio Rivelino, que ele queria ser meu empresário na época da base. Ele falou, cara, eu vejo que você faz um movimento tipo do meu pai. Aí ele falou, meu pai falava que quanto mais o pé de apoio tiver perto da bola, maior o seu ângulo de ação. Então, se você, quanto mais você jogar ela pra longe... E aí eu fiquei com aquilo na cabeça. Falei, bom, se o homem falou, vão treinar. Aí veio o processo de pegar treinamento. Pegar essa linha de graça. O teu elástico, que era o teu drible característico, tua marca registrada, foi 100% inspirado no Riva? Foi dica do filho dele, do Márcio Rivelino. Ele falou, meu pai falou que o pé de apoio perto da bola, o seu movimento longo, se você treinar isso, você induz o cara ao erro. Aí era a estratégia, né? A primeira pra direita, cruza. Porque a gente ia cruzar, era lateral, tinha que procurar atacante. Segunda pra direita, cruza. A terceira, o cara ia babando pra direita, trazendo o elástico, ele tomava. Não te comparando, eu acho que é difícil comparar alguém ao Lionel Messi. Mas estamos vendo os primeiros passos do Messi na Major League Soccer. Tá arrebentando, média de mais de um gol por jogo e tal. Você encontrou essa facilidade toda, né, nesses tempos que você teve lá? Cara, era tranquilo. Até alguns lances desses aí, eu jogava 20, 25 minutos e os jogos que a gente não conseguia virar, empatava. É outro esporte, pode-se dizer assim, lá nos Estados Unidos. Acho que agora tá melhorando, eles estão contratando profissionais, jogadores de fora, sul-americanos. Estão tentando dar uma melhorada no nível, mas eu fui fazer teste lá, né, no Philadelphia. Eu fui fazer teste lá e aí o cara falou, ó, aqui é meio complicado, você tem que correr igual os caras e tal. Eu falei, não, tá tranquilo, irmão, bota eu lá. Eram quatro times, dois jogavam, um fazia finalização e o outro fazia treino físico. Aí eu fiquei no quarto, que era dos testão mesmo, os últimos que chegaram. Aí eu peguei o primeiro time, que era o titular. Eu peguei uma bola no pé do goleiro, fui parar dentro do gol. Aí eu falei pro cara, mas quando é que é o primeiro time? Os caras estão de férias, né? Ele falou, não, esse time aí é o capitão, o goleiro. Pô, mas os caras te submeteram a isso? Era o que tinha na época, né? Mas os caras não viram ali o teu currículo? Ah, não, mas eu tava 6 meses no Brasil parado depois do contrato do Chaves. E você jogava 20 minutos porque o joelhão já tava... Não, isso foi nos últimos 2 anos, porque aí já tava com problema no pubis, joelho, acima do peso, enfim. Gaúcho foi o cara assim mais sobrenatural com quem você jogou? Era, completamente. Até no rachão um toque, ele fazia coisa com um toque e falava, não, mentira. Ele não... Era assim, era... Parecia mentira, assim. E ele falava, mano, faz tranquilo que entra. Vai sossegado, vai tranquilo. Tenta tranquilo que o drible entra. Vai por mim. Eu falava, tá bom, pai. Você tá falando. E você é o cara, mas era no vestiário, pré-jogo, aquecendo, rachão. Era... E você o pegou na transição de Barcelona pro Milan. Eu lembro que ele chega pra Olimpíada meio fora de forma, assim. Ele não chegou na ponta dos cascos, né? Cara, não chegou tão fora de forma, não. Ele pode não ter chego motivado, mas, assim, fora de forma, ele não chegou tão fora de forma, não. Mas aí a preparação foi boa e aí na Olimpíada, cara, o jogo que ele fez contra Camarões também, que a gente ganhou, uma que saiu 1-0 quando os dois times entraram do túnel, assim, ele atrasou a passada, o capitão camaronês entrou, falou, ué, olhou pro lado assim,
Aí olhou pra trás, ele ficou. Quando ele entrou, a massa foi a loucura. Falei, ah, ganhamos. ganhamos. Aí ele chamou a responsa em campo. Os caras queriam tomar a bola dele e não tomavam. Era coisa de louco. Pra mim, um prazer poder estar participando de alguma forma nesse programa maravilhoso que é o Resenha, aí da ESPN. E pra poder falar um pouquinho desse monstro aí que é o Yucinho, ao qual eu tive a felicidade de jogar ao lado e fazer parte da sua carreira. Pra mim, um dos laterais mais habilidosos do futebol brasileiro. Mas eu queria aqui deixar ele numa saia justa. Yucinho, conta pra rapaziada aí que o Kleber queria te matar depois do elástico na Vila. Esse jogo terminou 1-1 e o Yucinho fez esse gol aí, ó. Até furou a rede do gol ali da direita das cabines de rádio da Vila Belmiro. Foi comemorar ali no Alambrado. Mas o que ficou mais marcado desse jogo foi o Kleber doido da vida com você, querendo te pegar. Pô, ele ficou bravo. Esse dia ele ficou bravo. Pior que eu tava tentando manter Pô, eu era pequeno, era corintiano. Ele jogou no Corinthians. Você era corintiano? Eu era corintiano. É mesmo? Só que aí, só mudando um pouquinho. Estragou, né, Fabão? A gente saía tanto na porrada com os meninos da base do Corinthians que quando eles subiram pro profissional, eu falei, não vou torcer pra eles. É? Não vou torcer pra eles. Você pelo Palmeiras? Palmeiras e Corinthians. Era briga todos os jogos, campo, salão, só tinha briga. Aí eu falei, não vou torcer pra eles, desculpa, mas não vou torcer. Aí veio, eu era corintiano, jogava no Palmeiras, mas sempre admirava os caras do São Paulo. É. Que naquela época a estrutura era diferente, os salários eram diferentes da base, enfim. E aí veio criando esse romance, e quando eu tive a oportunidade eu fui, e não me arrependo, mas nesse jogo aí eu falava, pô, o Clebão, né? Pô, Clebão, trocar a camisa, não, tamo junto. Foi duas pra direita tentar dar uma caneta nele, ele me deu um socão na boca do estômago, assim, eu falei, pô, Clebão. E aí ele me xingou inteirinho, ficou bravo, rapaz. Vamos ser educado, começar com o mais velho, mas depois vai ser sempre assim. Responde o Edu, responde o Wilsinho. Minha vítima preferida era o teu marcador que você adorava deitar, Edu. Fulano. Wilsinho, minha vítima preferida era... Qualquer um do Corinthians. Quem pegou bronca mesmo, hein? Um marcador, Edu, difícil de driblar. Tinha o Eurico, o Zé Maria, joguei contra o Rosemiro também. Rosemiro também. É. E pra você, Yucinho? Josué. Josuca? Bom jogador. E ainda por cima jogava muito, né? Muito. Alguém, Edu, que te jurou por causa de um drible? Vou quebrar tua perna, vou te dar porrada. Quem que fazia isso? Não, isso foi no início da carreira, né? Eu jogando contra o Corinthians, o Jair Marinho. Tinha vindo da Copa do Mundo e tal. E ele você com 16 anos de idade? Eu com 16 anos de idade. Eu falei, ele não vai me ver. Aí ele jurou, ele falou, garoto, vai pra lá que eu vou quebrar as tuas pernas. Aí eu sempre fui, né, naquela minha tranquilidade, eu falei, se você me encontrar... E o senhor, o que que te jurou? O André Dias, na arena do São Paulo, lá que a bola não saía, eu dei uma caneta nele, ficou 6 meses procurando eu... Até eu ir embora. Mas que André Dias? Zagueiro. Mas você jogou com ele? Então, mas foi num treino. Num treino? Num treino. Arenil, campeão menor. Edu, você prefere, plasticamente falando, chapéu, caneta ou drible da vaca? O que é mais bonito? É o drible. Hã? O drible é escolhe maravilhoso. Escolhe um dos três. Hã? Canetinha, chapéu ou drible da vaca? Canetinha é legal, mas eu não era muito de canetinha. Chapéuzinho é legal também. E o sim? Ah, eu vou na canetinha. Canetinha é coisa linda. Beleza. Às vezes uma canetinha é melhor que um gol. E você dá a caneta, ufa. Nada, dava a caneta. Eu tinha um código com os moleques na base e no Shakhtar. Depois dava uma canetinha, não ria, não falava nada, mas passava a mão no cabelo assim, ó. Aí os caras já sabia que entrou aqui pra dar uma canetinha. Fala aí, risada, Edu. Você já deu risada em campo depois de um drible? Verdadeiro ou falso? Já aconteceu? Não, eu sempre joguei sorrindo. Então o pessoal dizia que eu driblava os laterais e sorria. Não, mas sempre fui assim. Sim, você era risonho, naturalmente. Era risonho, não tinha essa. Aí riu a carreira inteira, então. E você, Yucinho? Eu era folgado, eu ria muito. Ria, piscava, mandava beijo, eu ria de tudo.